Hoje eu vim pescar sozinho no tabuado, minha gente. Meu bem ia vir comigo fazer companhia pra ele gravar os conteúdos dele, mas infelizmente ao sair a gente deu uma encrespada e ele foi deitar. Mas o que eu vou fazer, gente? Eu vou pescar aqui com essa linhadinha 0,26 e um pouco de milho aqui, de latinha, tá? E aí a gente vai ver se a gente pega alguma coisa. Bora jogar lá. Ó. Eita, menino, já perdi. Sardinha, parece que tá o cardume. Aí como a chuva parou agora, tá um clima bem fresco. Chega a tá até frio, eu tô até com frio aqui. Ui! A sardinha tá de cardume, gente. É só o bater na água lá que elas pegam. E essas aqui é tudo pequena. Pacu-peva, gente. Olha o tamanhozinho dessa criatura. Não, menino. Olha o tamanho disso aqui. Piaba banha. Bem aqui na beirada, minha gente. Uma pacu-pevinha esperando um anzol, ó. Isso tá pequena. Nossa senhora, cadê as grandes desse rio? Pois não é que agora vai pra Putanga. É, então um peixe diferente. Que miniatura também. Pacu-pevinha de novo em miniatura. Olha. Um pesado. Será que é grande? Ah. Um pouquinho maior do que as outras, gente. Nada mais de diferença. Olha o tamanhozinho. Nem um palmo direito. Sardinha, gente. E braba que só elas. E essa daqui tá bem grandona. Ai, Guilherme, pesca outro tipo de coisa. Gente, tem como pescar outro tipo de coisa? Não. Você pesca com isca de peixe, as piranha come. Tora até seu anzol. Você pesca com milho, você pega isso aqui, ó. Piaba banha e pacu-pevinha pequenininha. Esses dias que ainda consegui pegar duas pacu-pevona bonita. Aí tem vezes que você acaba acertando umas piraputanga, mas também é só uma. Pegou uma, meu filho, as outras exala, some. Você não pega mais nenhuma também. E é proibida também, né? A gente nem pode comer o peixe nem pescar.